Ainda sobre eleições, em Caratinga, o juiz Consuelo Silveira Neto faz um alerta sobre assédio eleitoral nesse período de segundo turno. Trata-se de um ilícito penal, criminal, eleitoral, no intuito de você ameaçar, coagindo uma pessoa para votar ou deixar de votar em outra pessoa. Isso pode caracterizar esse ilícito. Se esse ato de assédio, que envolve uma questão de subordinação, que pode ser entre o patrão ou empregado, ou entre o dono de uma... Enfim, pessoas que estão subordinadas a um chefe ou um diretor. Pode ensejar também uma responsabilização na área trabalhista, né, que pode gerar uma multa para as pessoas pagarem, desde que haja essa relação de emprego. E, em alguns casos, dependendo do grau, né, do âmbito dessa ameaça ou coação, pode caracterizar também um abuso de poder, seja ele econômico ou abuso de poder político, que pode levar o candidato beneficiado com essa atitude a uma cassação do registro.